criar agora um Hero8 aqui, uma linha de grave. Vocês vão ver que ele vai... Eu vou começar com ele aqui, ó. E geralmente eu faço nesse formatinho aqui, ó, nesse padrãozinho de início. Dou Ctrl B e já foi, ó, se liga. Primeiro teve um e outro aqui, ó. Você vê que isso aqui demora um pouco mais, ó. Para criar logo esse swing. Agora que a gente criou nossa linha de Hero8, mano, uma coisa muito fácil para você criar Hero8 é você pegar e usar somente a primeira nota da escala, tá ligado? De início. Eu recomendo pra caramba pra vocês. E qual é o segundo passo se você usar essa técnica, mano? Você tem que seguir as notas que estão aparecendo aqui. Por exemplo, eu tô vendo essa nota aqui da melodia, tá ligado? Se você não tá vendo, inclusive, as notas dos outros instrumentos, basta você ativar o comando Alt-V, ou você vem aqui em Helpers, e aí habilitar esse Ghost Channels, beleza? Eu vou aqui, eu vou jogar esse Hero8 mais ou menos aqui, ou aqui, tá ligado? Principalmente aqui, ó. Pra bater exatamente na nota que tá batendo na melodia, mano. Isso é muito importante, e vai deixar o seu Hero8 mais harmonizado com tudo, tá ligado? Você vai ver. Ó. Aí o que a gente pode fazer? Nesse aqui, ó, a gente pode fazer um bagulho aqui, ó. Tipo escadinha. Seguindo a melodia, tá ligado? E aí aqui seria... Aqui nessa nota. Tá... Tô só copiando o que tô vendo aqui, beleza? E aqui eu posso dividir por 2 pra dar uma alterada. Uma coisa muito importante, mano, é deixar habilitado o Cut Itself quando você estiver fazendo o seu...